Ontem no encontro, você e o Igor ficaram no cinema ou no estacionamento? Ai, nenhum dos dois. Eu quis morar numa coisa mais difícil dessa vez, sabe? Ai, quem sabe numa próxima vez, quando a gente sair de novo. Mas não vai dar nessa semana, porque eu já vou marcar um encontro com o Miguel. E nem na semana que vem, porque eu já marquei de sair com o Caio, né? Como sempre, Bianca, com vários contatinhos saindo toda semana. Ai, amigo, você nem sabe. É tanto menino querendo conversar comigo, que às vezes eu até troco o nome, Zuri. Ai, eu também queria sair com o menino um dia, sabe? Em um encontro. Que nem você sempre vai. Eu ia botar minha roupa preferida, a que me deixa mais linda. Aí eu faria maquiagem, o cabelo. Ai, a gente assistiria um filme no cinema. Ou faria um piquenique no pôr do sol. Ele traria flores, como nos filmes. E aí, quando ele me deixasse na porta de casa, eu ficaria com ele. Cara, dá pra acreditar? Eu tenho 16 anos e nunca saí com um menino na vida. Ai, que humilhação. Quando vai chegar a minha vez? É, né, Zuri? A gente precisa mudar isso aí. Ai, nem sempre os garotos vão atrás. Às vezes é você que tem que tomar uma atitude também. Será, Bianca? Mas eu não sei se eu consigo. Eu não sou assim confiante igual você. Claro que você consegue, você é muito gata. E é o que eu te falei. Não adianta ser só bonita, tem que ter atitude de bonita. Atitude? Isso, Zuri. Para de ficar esperando o menino te chamar pra sair. Chame você. Tá. Eu acho que eu consigo. Quem da nossa escola você acha que eu devia chamar? Mas não precisa ser da escola. Até porque metade eu já saí. E a outra metade eu também pretendo sair. Ai, ficar com o mesmo menino que a amiga não dá. É talaricagem. Tá, vamos pensar então. Agora que eu tomei coragem, a gente tem que achar um menino, né? Pô, cara, sério mesmo isso, velho? A gente não tinha marcado de jogar bola? Você e o Leozinho sempre foram comigo. Sacanagem, velho. Pô, tá bom, a gente marca amanhã. Amanhã é meu aniversário, vocês estão ligados, né? Também não vai dar? Como assim vocês têm coisa melhor pra fazer? Ah, quer saber? Que se dane também. Tchau. Ah, velho, esses dois só vão pra trás comigo. Nem parece que a gente é amigo. Mó bad. Todo mundo curtindo o final de semana e eu aqui sozinho. E pior, amanhã eu vou estar sozinho também. No dia do meu aniversário. Já sei! E se eu chamar o Léo do curso de inglês, então? Não. Eu já saí com ele também. Ai, mas você também, hein? Já saiu com todo mundo. Já sei, Zuri. Chama aquele menino ali, ó. Ele tá sozinho mesmo? Aquele menino? Ah, mas tá tão longe. Não dá nem pra saber se ele é bonitinho. Ah, pelo menos ele é alto. Alguém você vai ter que escolher, né, Zuri? Não dá pra ficar sendo exigente. Mas você não disse que eu era bonita? Ai, Zuri, vamos lá. Vai que você olha ele mais de perto e acha ele bonitinho. Tá, você tem razão. Eu tenho que correr atrás e ter atitude. O não eu já tenho. É, o não você já tem. Vamos! Posso ajudar? Oi, meu nome é Zuri. Zuri? Que nome diferente. E o seu? Rodrigo. E o meu é Bianca. Vocês querem alguma coisa? É que eu, Zuri, tipo assim, sabe? Eu nunca saí com um menino na vida, tipo, nunca, nunca mesmo. E o menino nunca me chamou pra sair. Eu tenho 16 anos, então eu sou bem, bem encalhada. É sempre a Bianca que sai com vários. Nenhum menino nunca chegou nem em mim pra me chamar, sabe? Então é bem complicado a minha situação, eu sou bem encalhada. Zuri, ele não precisa saber dessa parte, né? Enfim, eu queria chamar você pra sair em um encontro, sabe? Por favor. Olha, eu sei que a gente nem se conhece direito, então isso aqui pode ser uma situação meio estranha, mas eu quero muito, sério. E seria legal, seria só um encontro, sabe? Mas se você não quiser, eu entendo, até porque a gente nunca se viu antes, né? Mas pode ser, vai. Eu tô precisando de companhia. Sério? Nossa! E eu achando que você ia me dar um fora por ser bonito demais pra mim. Amiga, você tinha razão. Era só eu ter atitude que ia dar certo. Agora eu finalmente vou sair com um menino pela primeira vez na minha vida. Quer dizer, combinado, Rodrigo. A gente vai sair um encontro. O que você quer fazer? Ah, sei lá. A gente pode se encontrar aqui na praça no final da tarde. E daí a gente decide se a gente vai pra um restaurante ou pra um cinema. Sei lá, o que você preferir. Tá bom. Eu vou pra casa agora e me arrumar correndo. Eu já tô pedindo Uber. Muito obrigada, Rodrigo. Eu tô, tipo assim, muito feliz. Você tem quantos anos? 16, mas eu faço 17 depois de amanhã. Depois de amanhã? Então, você faz 17 anos no dia 17? Caraca, que coincidência! Meu número da sorte é 17, sabia? Legal. Ai, eu tô chocada que a Zuri conseguiu mesmo. Ai, pensei que ela não ia ter atitude pra isso. Ai, fala sério. Esse menino é lindo. Por que eu não vi ele antes? Ai, muito obrigada por ter me encorajado a ter atitude, amiga. Você é melhor, sério. Enfim, Zuri, vamos marcar as 3 horas ali, pode ser? Pode ser. Oh, o meu Uber chegou. Eu vou lá me preparar pro encontro. Tchau, amiga. Tchau, Rodrigo. Tchau. Rodrigo, se não der certo com a Zuri, se você achar ela uma chata que não cala a boca um segundo, eu tô disposta a sair no encontro com você também, sabe? É só você me chamar no WhatsApp. Ué, mas eu pensei que você era amiga dela. Ah, sabe como é, né? Quem divide multiplica. Tá, valeu. Fala sério! Não acredito que finalmente chegou a minha vez. Eu vou sair com um menino. Ai, eu esperei tanto por isso. A Bianca sempre teve todos os meninos aos pés dela. E eu sempre me perguntava quando a minha vez ia chegar. E parece que finalmente chegou. A minha vez chegou. O dia chegou. Pô, velho, ela já tá mais meia hora atrasada. Ela que me chamou pra sair e eu que vou ter que ficar esperando? Ela tava tão animada. Não parecia que ia me dar um bolo. Rodrigo, mano, você viu o acidente que aconteceu ali no 203, velho? Tipo, tô falando que a menina era da nossa idade, tá ligado? Caraca, mano. Pera, eu vou te mandar o link da reportagem, beleza? Você vê aí. Do que ele tá falando? Acidente de carro deixa 2 feridos e uma vítima fatal. Zuri Freitas, de 16 anos, chegou a ser levado ao hospital, mas não resistiu aos ferimentos. Caraca, é a Zuri, a menina de hoje mais cedo, que pediu pra sair comigo. Putz, cara, coitada, velho. Tão nova, a vida é um sopro mesmo. Que ela descanse em paz. Ainda tinha tanto pra viver. Pena que não deu tempo pra gente se conhecer melhor, né? Ela parecia legal até. Ai. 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 Bianca? Ah, oi, Rodrigo. Estranho, eu pensei que você estava chorando. Chorando por quê? Pelo que aconteceu com a Zuri. desculpe em mudar. Eu sinto muito pela sua amiga. Eu imagino que você deve estar arrasada, mas... Arrasada? Eu tô feliz demais. Você já viu o tanto de coisa que a mãe dela já deu pra mim? Nossa, a sua melhor amiga acabou de falecer e... é com isso que você tá preocupada? Deus que me perdoe, sabe? Mas não tinha hora melhor pra Zuri, ó. Passar dessa aqui pra melhor. Eu tava precisando urgente de roupa nova, sabe? Semana que vem eu vou passar na casa dela outra vez pra pegar as maquiagens. Uma pena, né? Mas não tem nada que eu possa fazer. Vocês vão sair, né? Bom, se você quiser, pra não perder a viagem, eu ainda posso sair com você. Não? Cara, que tipo de amiga que você é? Quem precisa de inimigos quando você tem uma amiga que nem você, hein? Ai, tá bom. Se você não quiser sair comigo, tem quem queira. E muitos. Ai, dá licença. Coitada da Zuri, a gente não é nada mesmo. A melhor amiga esqueceu ela em menos de um dia. Pô, até eu que só vi a mina uma vez fiquei com mais pena. Eu não fui no velório porque eu não sou íntimo, né? Mas será que eu deveria dar uma passadinha no túmulo dela pra, sei lá, deixar algumas flores? Ela ia sair comigo, né? Cara, não é da sua conta, Rodrigo. Não é da sua conta, Rodrigo. Você só conversou com a mina uma vez. Tá dando importância demais. Mas ela ia sair comigo e ela tava tão animada, toda feliz. Coitada. Acho que seria legal, pelo menos, deixar umas flores. Pô. Acho que eu vou fazer isso. Pronto, tinha que ser. Uma vida inteira esperando pra sair com o menino. E aí, quando eu tô quase lá, eu decido morrer? Isso só pode ser piada mesmo. Essas coisas só acontecem com você, hein, Zuri? E só desgraça atrás de desgraça. Ai, meu Deus do céu. Não tinha uma foto melhorzinha pra botar em minha, não? Nossa senhora, que horror! Ai, tá, Zuri. você tá morta. Não tem o que fazer agora. É só aceitar. Mas antes eu preciso sair nesse encontro com o Rodrigo, né? Mas como? Ai, não. Eu não esperei tanto tempo pra na minha vez isso acontecer. Não mesmo. Na minha vez não, amor. Ai, não importa se eu tô acabada, em decomposição, morta, horrível. Não me interessa. Eu vou sair nesse encontro com o Rodrigo. E aí sim, eu vou poder descansar em paz. Ai, não, tem alguém vindo. Pera, é o Rodrigo ali? É ele mesmo! Ele tá deixando flores no meu túmulo! Ai, que fofo! A gente teria dado um casal lindo! Ai, eu preciso falar com ele! Mas será que ele não vai se assustar comigo toda morta desse jeito? Ah, ele nem deve reparar, né? Oi, Rodrigo! Oi! O que é você? É a Zuri. Eu te chamei pra sair comigo ontem de manhã, lembra? Eu tava toda animada. Mal sabia o que tava pra acontecer. Quê? Zuri? A Zuri morreu. Eu devo ter batido a cabeça, não lembro. Eu tô morta, mas eu voltei. Voltei por pouco tempo pra gente poder ter o nosso encontro. Não é demais? Eu vou chamar a polícia. Rodrigo, não! Escuta! Olha, depois de tanto tempo esperando, eu finalmente achei você e eu ia sair com o menino pela primeira vez. Eu tava toda feliz, toda animada, até que, bum! Aquele acidente de carro acabou com a minha chance. Justo na minha vez. Ai, fala sério. Tipo, não dava pra ter esperado nem pelo menos mais um dia? Sacanagem. Olha, você precisa realizar o meu sonho de sair em um encontro. E aí, só aí, eu vou poder voltar pro meu caixão e descansar em paz. Mas se você tá morta... Quer dizer, zumbis não existem, eu não entendo. Não precisa entender. Nem eu entendi direito. Mas olha, eu sei que eu voltei dos mortos só pra ter esse encontro com você. Então, por favor, Rodrigo, por favor, não me dá um fora. Olha, não fica buscando respostas. Só me ajuda pra eu poder descansar em paz. Você não vai comer meu cérebro não, né? Claro que não, seu idiota. Isso aqui não é um filme. Ah, jura? Mas confesso, se você não cumprir com a minha vontade antes de eu voltar pra minha morte eterna, meu espírito vai voltar pra te levar junto, hein? E você não quer irritar um espírito, quer? Tá, eu saio no encontro com você. É só um encontro, né? Que nem a gente ia fazer quando você tava viva. Mas daí você volta pro caixão e descansa em paz, né? Isso aí! Vamos? Pera, mas agora? É, agora! Eu tô em decomposição, meu filho. Não tenho muito tempo, não. Ah, é que você tá bem acabada, né? Certeza que quer sair assim? É óbvio que eu tô acabada, né? Eu tô morta. É que as pessoas vão olhar e vão estranhar, né? A gente pode ir por ali, ó. Tem uma trilha bem romântica e nunca tem ninguém lá. Relaxa, eu não vou fazer nada com você. Vem, Rodrigo, vamos! O que foi? Nada. Só que toda essa situação ainda tá bem estranha. É, eu imagino. Também tá meio estranho pra mim. Mas eu é que não ia partir dessa vida sem antes ter saído com pelo menos um garoto, né? É que, por mais que você ainda seja você, sei lá, parece que vai me matar a qualquer momento. Rodrigo, relaxa. Eu não vou fazer nada com você. E eu vou saber? Eu nunca falei com um morto antes. Rodrigo, você não tem noção do quanto eu esperei por isso. Então, é só fingir que tá tudo normal, que eu não morri naquele acidente e que eu tô viva. Que a gente tá naquele encontro que você aceitou na praça e que eu tô viva, é isso. Pronto, é só fingir, por favor. Tá, você tem razão, né? Eu quero que você descanse em paz. Então, vamos focar no encontro. E se a gente for no cinema? Não, você tá morta, esqueceu? Ninguém pode ver você e ia chamar muita atenção. Aff, você tem razão. Eu tinha esquecido. E se a gente fizer um piquenique? Ah, eu não me programei pra isso, mas... se você quiser, a gente pode passar no mercado e comprar um bis. Daí a gente senta e come juntos. Não vai ser muito romântico, mas... Tá perfeito, Rodrigo, perfeito! Nossa, que estranho. Eu tô com zero fome. É. Ah, mas eu vou comer mesmo assim, porque esse é meu chocolate preferido. Que foi? Você tá bem? Tá bem? Meu Deus, que gosto horrível! Ah, vai ver, seu paladar mudou agora, né? E se eu tentasse achar umas minhocas? Minhoca? Ai, quer saber, Rodrigo? Esse assunto tá estragando o clima. Vamos só deixar o piquenique pra lá. Tá, como quiser. Você que manda. Tá, mas me fala como estão as coisas depois que eu morri. Você foi no meu velório? Tinha muita gente? Eu não fui no velório, porque eu não te conhecia, né? Então, eu não sei dizer. Ai, e minha amiga Bianca? Como é que ela tá? Ai, eu imagino que ela deve estar quase em depressão de tanta saudade minha. Tadinha dela. É. Que foi? Nada não. Fala. É que, sinceramente, ela não tava muito triste, não. No mesmo dia, eu encontrei ela toda feliz e sorridente, com todas as suas roupas. E ela me disse que era a melhor hora pra você ter partido. Que falsa! A minha melhor amiga! Pois é, eu achei muita falta de consideração. Até eu devo ter ficado mais triste do que ela. Oh, você ficou triste mesmo? Mesmo não me conhecendo direito? Claro, né? Eu não chorei nem nada porque eu tinha te conhecido naquele mesmo dia. Mas eu fiquei muito triste pelo que aconteceu. Você era tão nova, tão cheia de vida. É. Mas pelo visto, esqueceram de mim rápido demais. Como se eu fosse nada, sabe? É muito estranho pensar que simplesmente na cabeça das pessoas... em pouco tempo, vai ser como se eu nem tivesse existido. Mas eu não acho que o problema é você. Isso é com qualquer pessoa. A vida aqui na Terra continua. E não tem nada que as pessoas possam fazer. Se eu pudesse voltar naquele dia de novo, eu com certeza não teria voltado de carro. Eu iria a pé mesmo. Mas essas coisas estão fora do nosso controle, infelizmente. Tinha gente postando foto minha em preto e branco no Insta com um textinho de luto, pelo menos. Eu não vi nada. É, mas eu nem sigo tanta gente assim no Insta. Então não dá pra ter muita noção. A vida é um sopro mesmo. Não somos nada nesse mundo. Ninguém se importa, tanto quanto a gente acha que se importam. Nem a minha melhor amiga. É, mas... vamos deixar as coisas tristes de lado. Não vai mudar nada mesmo ficar pensando nisso. É, verdade. Eu quero te conhecer melhor. Me conta mais sobre você. Ah, eu não tenho nada de interessante pra contar. O que você estava fazendo ontem na praça? Ah, eu ia sair com meus amigos pra gente dar um rolê junto. Mas eles falaram que tinha coisa melhor pra fazer. Poxa. Pera, que dia é hoje? 16. Então, amanhã é seu aniversário. Você vai fazer festa? Ah, cara, eu não vou não. Nem tem tanta gente assim pra chamar. Pena. Bom, se eu tivesse viva e você me chamasse, eu com certeza iria. Bom, pelo menos o nosso encontro tá acontecendo agora, né? E aí você não fica sozinho. É, melhor do que ficar sozinho em casa, né? Ai, sério. Eu sonhei tanto com esse momento. E não era exatamente desse jeito que eu imaginei que eu estaria. Toda acabada, literalmente. É, você tá bem acabada mesmo. E tá me assustando um pouquinho ainda. É, mas isso não importa. Pelo menos eu te conheci viva. E eu posso garantir que você era linda. Ah, vai. Mas eu não tô tão ruim assim. Fala sério. Eu ainda tô bonitinha até. É, uma beleza exótica, vai. Nossa, que mão gelada, hein? Era desse jeito que eu imaginei ser meu primeiro e último encontro? Não. Mas pelo menos estava acontecendo, né? Pelo menos tinha um garoto comigo, como também sempre acontece com a Bianca. E eu estava muito feliz. Eu não podia ir embora daqui com um final tão trágico e ainda perdendo a única oportunidade dessa. Mesmo que fosse rápido e que depois daquele momento eu nunca mais fosse ver o Rodrigo de novo. Eu tinha conseguido. E estava sendo um dos melhores últimos momentos da minha vida. Tudo aquilo era muito estranho e toda hora eu achava que eu estava delirando. Sim, eu não estava entendendo nada, mas eu não estava procurando explicação. Porque mesmo que estivesse sendo um delírio, que eu estivesse vendo gente morta, ou se eu estivesse ficando louco, estava sendo legal. Eu estava gostando de ser nesse encontro com a Zuri, e eu sei que é algo que ela queria muito. Que bom que depois disso, ela vai poder descansar em paz. Ela merece ter últimos momentos felizes. Ela é uma menina da hora. Acho melhor aproveitar que tá escurecendo e voltar pro cemitério. Daqui a pouco vão perceber que tem um buraco enorme na minha cova. Poxa, eu queria que a gente tivesse mais tempo. Eu tava gostando desse meu encontro com uma garota morta. Muito obrigada por ter concordado em sair nesse encontro comigo. Eu queria muito, sério. E mesmo que não tenha sido do jeito que eu imaginava, foi até melhor. E agora, eu posso descansar em paz. Pra sempre. Olha, Zuri, de verdade, eu sinto muito pelo que aconteceu com você. Tudo bem. Você não teve culpa. Ninguém teve. Foi um acidente. E acidentes acontecem. Todos os dias, com várias pessoas. É o que você disse. Eu tava no lugar errado, na hora errada. Eu sei, mas é que é muito triste que a vida tenha sido tão curta. Pra uma garota tão cheia de vida como você. Se eu pudesse voltar no tempo, quando você me chamou pra sair, pode ter certeza que eu teria te impedido de entrar naquele carro. Aproveita todos os seus dias, então. Por mim. Lembra que você nunca sabe quando vai ser o seu último dia. Então, aproveita todos eles da melhor forma. Como se eles fossem o último. Se eu soubesse o quão rápido as pessoas iam me esquecer, eu teria sido ainda mais eu mesma. Então, só seja você mesmo e seja feliz. Queria que tivesse sido diferente com você. Quem sabe a gente ainda não se encontra em outra vida, né? Tomara. Ah, e não esquece de comemorar seu aniversário, hein? Ah, sei lá. Eu não tô no clima. Rodrigo, você não tem noção do quanto eu faria pra ter outros aniversários na minha vida. Pra poder ter a chance de envelhecer a cada ano. Porque a única outra alternativa que a gente tem a envelhecer é morrer. Então, você tem sim que comemorar. Comemorar que você tá ficando mais velho a cada ano. Comemorar que você pode fazer um aniversário a cada ano que passa. E é uma coisa que eu não posso mais fazer. Nunca mais. Olha, 17 é o meu número da sorte, lembra? Por que você não faz um pedido? Vai que dá sorte. Tá bom, Zuri. Vou fazer. Foi uma vida curta, mas valeu a pena. E eu teria deixado de fazer alguma coisa? Não. Eu teria feito mais alguma coisa? Com certeza. Mas a hora de todo mundo chega um dia. E agora é a minha hora de descansar. Antes que um apocalipse zumbi aconteça. Tchau, Rodrigo. Tchau, Zuri. É. Feliz aniversário pra mim, né? Olha, 17 é o número da sorte, lembra? Por que você não faz um pedido? Vai que dá sorte. Eu desejo poder voltar para o exato momento que eu conheci a Zuri e poder salvar ela. Assim, ela não teria sofrido o acidente e a gente ia poder ficar juntos para sempre. Rodrigo! Zuri! E aí? Vai aceitar sair comigo? Zuri! Então, isso foi um sim? É claro que isso foi um sim. É claro que eu aceito sair com você, é óbvio. Deu certo, deu certo. Eu não acredito que isso tá acontecendo. Ah! Eu não acredito que isso tá acontecendo. Eu sempre quis isso e agora chegou a minha vez. Vamos sair hoje mesmo de tarde, pode ser? Perfeito. Eu vou chamar o Uber agora mesmo pra ir pra casa e me arrumar. Não, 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 não. Você não vai chamar Uber, não. Você vai a pé, eu vou com você. Tá doido? Dá uns 40 minutos a pé. Melhor ir de carro mesmo. Não, já sei. Vamos sair agora, daí você não precisa ir pra casa se arrumar. Você já tá linda desse jeito. Sério? Agora então? É assim tão rápido? Sim, agora mesmo, nesse exato momento. Sem Uber, táxi, moto, nada. A gente vai sair agora. Vem, Zuri. Tá bom. Ai, meu Deus, amiga. Ele é muito lindo e tá muito interessado. Hoje é o melhor dia da minha vida. Fui. E você fica longe dela, sua falsa. Bom, gente, esse foi o filme. E se vocês gostaram, não esquece de estar seguindo todo o elenco lá no Instagram. Vai estar passando aqui embaixo. E óbvio, não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal, rumo a 2 milhões, e ativar o sininho das notificações. E até o próximo vídeo. Tchau!